Galera, beleza? Gameplay, fome, então fica muito bom, muito bom. E também não uso minha intro, mas sabe aquela que tá com a música, acho que pá, não, eu tô vendo, não sei, mas não me lembro, mas teve bastante view no canal, né? E acho que eles estavam pesquisando como se faz aquela intro. Mas não sei. Galera, eu tô nesse joguinho aqui que é um nome muito complicado de falar. E não tô usando hack. Tá. Literalmente, acho que não. Não sei se eu tô com hack aí. Mas acho que não tô. Nossa, vai, parça, vai. Nossa, mano. Deixa eu um pouquinho aqui, ó. Nossa, eu tô grande. Não aquele grandão. Nossa, como ele tá grande, né? Tira isso. Ai, meu Deus, vai dar merda. Vai dar merda. Já deu merda. O áudio deve tá ruim, né, galera? Porque minha garganta tá ruim. Né? Para, tô rouco. Tô rouco, galera. É muito ruim. Mas não tô rouco daquela dor de doer a garganta e ficar tipo. Tô rouco mesmo. Normal assim. Meu Deus, vai dar merda, vai dar. Já deu merda. Mano, eles querem me matar, velho. Vai, parça. Nossa, mano. Tá travando. E quase morri de novo. Nossa, mano. Caraca. Mano. Galera, vocês vão lá no canal do Google 2.0. Se inscrevem lá. E por quê, né, será? Porque nós gravamos um vídeo lá, ficou muito da hora, beleza? E é isso. Eu sei que vocês devem estar falando sim pra mim. Ou a Rafa, ou gameplay. Mas por que? Por que eu não mando ele passar o vídeo pra você? Você posta no seu canal pra nós, não precisa ir até lá. Porque o vídeo é dele. E eu posso perder meu canal, galera. Entendeu? Não sei se vocês não sabem, mas eu não posso postar vídeo de outros youtubers. Porque eu já fiz isso e perdi muito canal. Tanto que no ano passado eu perdi umas 4 contas minhas. Ô moleque doido. Ai, caraca, não deu tempo de pegar. Vai no cavalinho, potote. Nossa, mano. Caraca. Ai, que tô prevendo que ele quer matar a parça. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu mato você. Caraca, velho! Nossa, eu confundi minha parte com isso aqui. Errou, trouxa.
Aqui é maquiseiro. Ah não, velho. Cara, me cercou. Mano, esse cara é um filho da puta. Caralho. Merda. Galera, eu vou dar um co. Mano, eu tô com raiva. Mano, caralho. Porra, desse inferno, desse merda. Desse cara que tava jogando ela. Um tanto faz. Mas galera, eu vou dar um. Eu vou deixar o vídeo por aqui porque eu tô com raiva já. Fiquei com raiva. Porque eu odeio essa merda, velho. Vai ficar girando ali em volta. Tá com medo, velho? Tá com medo de não lutar ali, rapaz? Tá com medo? Vamos lá. Não precisa ficar enrolando ali, seu gay.